17 se apresentar na área de aquecimento. Jonathan, equipe geral 17 se apresentar na área de aquecimento. Professor Montanha, do time Fight Team, apresentar sua atleta para a área de aquecimento. Professor Montanha, GFP, do time Fight Team, apresentar a atleta para a área de aquecimento.
66, Diego Tiraújo versus Gustavo da Silva.